onde é que tem uma na direita ali, ó. Tá vendo, né? Porra, bicho, eu já tava quase conquistando a bandeira da frente, velho. Foi foda. É. Bora. Eu sei. Eu sei. Olha ele atrás de mim ali. Eita, bomba da peste. Os caras são foda. Morri de novo. Morri. É? Oxe, eu esqueci o pano, velho. Eu esqueci o pano lá. Ei, velho. Os caras estão acuando a gente com força, né? Tem um monte, tem só 3 não. Porra, essa aí que tá estranha, bicho. É, pô. Aqui tem respaldo azul, viu? Aqui tem respaldo, quem precisar, viu? Ali na árvore. Respaldo azul. Eu vou entrar, viu? Caralho, eu já morri 3 vezes, velho. Não precisa esperar não, pô. Chega no respawn e sai. É, tem bronca não. A gente conquistou da frente ali? Tem gente na frente? Tem 2 ali. Já morri aqui, viu? Caralho, velho. Não precisa esperar não, pô. Pode vir. Chega e volta. Sim, mas... É só chegar no respawn e voltar. Não precisa esperar não. Guarda o pano vermelho aí, moral. É, aqui é doideira, bicho. Porra, de novo, bicho? Eu já morri 5 vezes, velho. Caralho. Rapaz, a gente tem que segurar esses dois respaldos, senão a gente se arromba, viu? É. Eu vi. Eu vi. Discussão pra lá, o policial tá sozinho ali. Eita, bomba da peste. Pegou aqui nas urtigas. Doeu, viu?
Cuidado das urtigas, bicho. Morreu, foi? Caralho, eu chutei a ortiga, velho. Doeu aqui, viu? Não é espinho não, moral, é ortiga. Oxe, tá foda aqui, pô. Ei, mas se você tiver no respawn, você não pode botar não, você morreu. Sim, mas você não morreu dentro dele? É, mas você não poderia amarrar não, mas amarra essa porra, amarre. Olha. Pô, baci, pô. Bateu não, bicho? Bateu não. Não sei que milagre. Caralho. Tá escrutando, bagulho. Não. Vou tomar a arma aqui, ó. Tem quanto ela aí? Oxe, onde é que tem um ali deitado? Olha, corre pra lá. Corra pra lá, corra pra lá, corra pra lá. Vai lá. Corra pra lá pra ele pensar que você foi. Vá, corra. Pera aí, deixa ele parar. Corra pra lá agora. Vá. Bicho, tem um monte, corra. Corre, corre. Ô, França. Na frente aqui, França. Descampado, França. Ô, Bruno. Tem um cara aqui. Ô, Bruno, tá ouvindo aqui? Ô, Bruno, aqui na frente tem um cara aqui, ó. Ó, tu volta pro respawn, pô. Vai pra onde? Eita, boba da peste. Eita, bexiga. Vixe, meu Jesus amado. Tem um cara aqui na minha frente aqui me segurando aqui, ó. É dois, é? Como porra eu vou sair daqui, hein?